Mil milhões de pessoas, em 7 mil milhões existentes no nosso planeta, já estiveram ligadas ao Facebook, o que equivale a uma em cada 7 pessoas. Em média, cada um de nós despende de 4 horas por dia ligado às redes sociais, vagueando pelos seus perfis ou pelos dos outros. No fundo, dependem de 4 horas por dia a ver pessoas. Pessoas na praia, pessoas no ginásio, pessoas a tomar uma refeição, pessoas a lamentar-se, pessoas a justificarem a sua existência. Enfim, pessoas. 4 horas seria o tempo necessário para eu, um simples designer, fazer 4 banners para a McDonald's, ganhar o meu dinheiro e gastá-lo naquilo que quisesse, como ir ao cinema, ir a uma aula de yoga ou a um parque aquático, ou até mesmo viajar para um sítio tranquilo onde não houvesse mais ninguém para além de mim mesmo. Sim. Esta última é a melhor das ideias. Gosto de estar sozinho. No fundo, quem não gosta? Vaguearmos sem qualquer destino para algures, onde as únicas vozes que se ouvem são a minha e a da Mãe Natureza. Adoro passear por trilhos desconhecidos e estar em contacto com a fauna e com a flora. Assim, relaxo. Esqueço o barulho das buzinas, o toque do telemóvel, a campainha a tocar e todos aqueles sons de mais uns tantos mil milhões como eu. Aqui, as minhas ideias refrescam. É como se o oxigênio puro entrasse pelos meus pulmões e lavasse todo o meu ser. Uma em cada 7 pessoas deveria fazer o mesmo. Thank you.
Ah!
3 dias aqui, sem ideias. O mundo é tão pequeno, mas tão grande, e não tive ninguém que me ajudasse. 7 mil milhões no mundo e ninguém aqui. A culpa é toda minha. Mesmo com a comida e a água suficientes para umas semanas, provavelmente ninguém me encontraria na mesma. Porquê? Sei que aqui sou só eu e a natureza. Não há qualquer tipo de contacto com os outros. Não há habitações, não há o barulho das buzinas, o toque do telemóvel, a campainha a tocar. Não há poluição. Sou só eu e a beleza natural. Foi só por isso que eu quis vir. Ouçam o barulho do vento, da água, das árvores e dos insetos. Estou em paz.